Fala aí, pessoal. Pessoal, vou falar hoje dessa cadeira aqui, ó, a Thunder X3. Faz 2 anos que eu tenho essa cadeira. É uma cadeira muito boa. Quem está pensando em adquirir esse produto, eu deixo aqui a minha sugestão. Vocês podem ver, ó, até que nessa parte aqui que é um pouco mais que a gente acaba, né, movimenta muito ao sentar aqui, ó, ela acaba dobrando. Cara, tá perfeito, ó. E faz 2 anos que eu tenho essa cadeira. Os bracinhos dela também tá muito bom. Ele é molinho assim, né? Dá um conforto a mais. Tem esses detalhes aqui. Eu reparei que ela tá meio empoeirada assim, mas ela tá muito bacana. Eu faço uma vez a cada 15 dias, eu faço uma manutenção nela. O que é a manutenção? Eu pego um pano úmido e passo em toda ela. Toda ela passa um paninho úmido pra limpar, né? Porque acaba pegando suor e tal. Isso aí não é bacana. Então acaba conservando a cadeira. Isso é muito importante. Manter a conservação da cadeira. Isso aqui é uma cadeira que dura, olha, sem medo de dizer, 10 anos. 10 anos vocês vão ter essa cadeira. Se cuidar bem, né? Tem que cuidar. Olha só. Muito boa mesmo. Muito bacana. E é interessante, uma vez a cada 6 meses, por aí, vocês pegar uma escovinha, uma escova mole, né? E passar nela com água assim. Também é bacana. Aí pode ser uma vez a cada 6 meses. Mas a cada 15 dias passa um paninho molhado, paninho úmido assim. Tá bom? E assim, ó, uma dica que eu vou dar pra vocês. Vocês estão vendo o pezinho como tá agora, né? Cara, no início eu caí uns 4 tomos com ela. Por quê? Quando o pezinho tá aqui e você senta na ponta, como aqui é muito grande, se você tiver o costume de sentar aqui na ponta, a cadeira vira. Ela comigo virou umas 4 vezes eu caí. Tá até acostumar, né? Os pezinhos tem que estar pra cá, ó. Ela cria uma base maior. Ou sentar mais pra trás ali, né? Mas é só questão de ter costume, assim. Depois é tranquilo. Tá bom, pessoal? Tinha uma outra coisa que eu queria falar da cadeira. Eu acho que é isso aí. Um detalhe. Essa cadeira eu paguei nela R$900. Comprei no Submarino. Isso há 2 anos, né? E por acaso hoje eu tava no shopping em Porto Alegre. E cara, essa cadeira tá custando R$2.000 no shopping. Eu achei um absurdo, né? Então a sugestão, olha na internet, pesquisa no Submarino, nesses sites assim de compra, porque é mais em conta, né, cara? Pô, pagar 2.000, apesar da cadeira ser top, eu fiquei assim apavorado com o preço. Tá bom, pessoal? Dá uma olhada aí, ó. Ela é muito bacana. Muito boa mesmo. Aqui ela é mole. Ela também, ela deita toda. Deixa eu ver se eu consigo fazer ela deitar. Só um minutinho aí. Ó. Olha só como é que dá pra dormir na cadeira. Isso aqui realmente funciona, pessoal. Desse jeito ela não vira, tá? Se você se deitar ali, ela não vai virar. Eu já testei. Mesmo os pezinhos, se estiver pra dentro ali, como eu mostrei antes, ela não tem problema. Olha aí. Show de bola, né, pessoal? Tem regulagem também aqui, ó. Nesses bracinhos aqui, ó. Deixa eu levantar aqui. Ó. Só voltar com ela aqui um pouquinho pra ficar melhor pra mostrar. Pera aí. Ela tem aqui uma travinha do lado, ó. É aqui que você levanta ela, tá? Já puxa e daí consegue movimentar a parte de trás. E aqui, ó, esse apoio, né? Ele gira, ó. Ó, ele gira, fica assim é retinho e pra cá. Então ele tem 3 posições, né? E tem a altura dele, ó. Também é muito legal.
Uma última dica aí muito importante. Logo que eu montei essa cadeira, ela dava muito barulho, fazia muito barulho. Cara, eu até me arrependi assim de comprar ela na primeira semana. Aí eu pesquisei no YouTube e eu descobri que tinha que lubrificar os parafusos dela. Todos os parafusinhos que ela tiver por baixo ali, não vou virar ela agora, mas ali embaixo ela é cheia de parafuso. Então depois que você monta ela, pega um penetril e lubrifica todos os parafusinhos que você encontrar. Lubrifica aqui dentro também, essa parte, sabe? Esses parafusinhos, ó, tá vendo aqui, ó? Esses parafusinhos aqui, ó, dá um pinguinho de penetril. Depois vem com um paninho limpando para não ficar excesso, né? Mas passa na cabecinha dos parafusos que, cara, nunca mais dá problema. Eu fiz isso na primeira semana que eu comprei e, pô, faz 2 anos que eu tenho aí e não deu mais barulho. Pô, eu vou até sentar nela aqui, ó. Ó, eu mexo, ó, tranquilo, ó. Entendeu? E é isso aí, pessoal. Só deixar essa dica aí, cara, vale a pena comprar essa cadeira. A cadeira é muito boa, muito bacana mesmo. E manter a manutenção dela, né? Passar um paninho a cada 15 dias, um paninho úmido. A cada 6 meses, de repente, você passa uma escovinha mole, assim, daí dá uma escovadinha nela com uma escovinha mole. E eu não fiz, mas quem tiver um hidratante de banco de couro de carro, eu acho que é bacana passar. E eu não tenho, até quero comprar. Meu carro é banco de couro também. Mas quando eu tiver, provavelmente vou passar nela. Acho que não vai dar problema. Tá bom, pessoal? Bom, acho que eu falei tudo, é isso aí. Quem tiver interesse. Ela vem com outra estofadinha aqui, ó. Só que eu tirei